Bora, minha rapaziada, aqui com vocês, Rafael R4, são chegando a mais um vídeo, chegando para mais um conteúdo. Se você não é inscrito no nosso canal, já se inscreve, já compartilha nossos vídeos, já deixa aquele likeão, já ativa aquele sininho. E hoje vamos fazer um vídeo aqui, ó, dessa caixinha aqui, que é o novo projeto do Chevette, né? Que é o novo projeto da Marajó. Como vocês viram, eu tinha montado um som anteriormente no Chevette. Na minha opinião ficou muito grande. E aqui agora a gente vai usar o novo alto-falante da Ópera, né? Olha só, as caixinhas diferenciadas que a gente vai usar. Vou explicar para vocês como que vai ser isso aqui. Aqui, rapaziada, vai ser a seguinte maneira. A caixa vai ficar aqui, apontado para fora do porta-mala. E essas duas caixinhas aqui vai um alto-falante da Hertz, né? Que é uma marca importada de alto-falante. E eles vão ficar assim. Vai ficar assim, viradinha pra lá, ó. Mandar um alô pro nosso parceiro Lucas Caixa. Aí caprichou nessas caixinhas. E ela vai ficar assim, ó. Entendeu? Como eu quero uma coisa mais robusta, como eu quero uma coisa mais... como é que eu posso dizer? Mais robusta, né? Quero uma coisa que não arranhe, não risque, porque o Chevette a gente usa no dia a dia. Aí o que eu vou fazer? Vou pintar ela com bate-pedra, todinha com bate-pedra. Depois aqui eu vou chamar nos detalhes aqui, ó. Vou isolar bem isolado e vou pintar isso daqui com outro tipo de tinta. E vou mostrar pra vocês aí o passo a passo, tá? A primeira coisa vai ser... A gente vai passar uma lixinha nela de leve. A gente vai passar uma 120 de madeira, só pra dar uma afagada. Depois a gente limpa ela bem limpinha e vem passando bate-pedra. Então acompanha aí. Nosso assistente tá ali com aquela coragem de segunda-feira, né, macho? Como é teu nome, macho? Fala com o pessoal do... Raulmir R4 Som, chama. Ó, Raulmir, pois é, Raulmir tá aí. E acompanha esse projetinho aí que vai ficar bacana, vai ficar legal. Aqui, rapaziada, ó, essas partes que são muito lisas, se você não passar uma lixinha, o bate-pedra vai pegar. Mas depois de um tempo, ele solta, qualquer pancadinha ele solta. Então você vem aqui com a lixinha, ó, dá só uma meia sola, certo? Só uma meia solinha assim, ó, e já era, entendeu? Olha aí. Enquanto o homem dá aquela lixada ali, a gente vai preparar aqui o bate-pedra. Vou mostrar pra vocês. A gente vai usar um rolinho aqui, ó, um rolinho pequeno, e um pincelzinho. Esse pincelzinho, rapaziada, pra fazer os cantinhos da caixa ali. Cantinho mais difícil a gente passa um pouquinho com o pincel, depois a gente vem com o rolinho. Já colocamos aqui o bate-pedra. Já misturamos aqui um pouquinho de solvente. Eu gosto de deixar ele assim um pouco cremoso, que ele nem fica muito grosso nem muito fino. O bate-pedra, pessoal, você pode também acrescentar a tinta e deixar da cor que você quiser. Eu gosto de aplicar o bate-pedra depois de fazer uma pintura na caixa, tá? Eu gosto de fazer assim. Então acompanha aí. Eu vou mostrar pra você direitinho aí, o passo a passo. Olha, ó, eu deixo assim nessa textura, tá vendo? Ó? Fica mais fácil para aplicar. Ali quase terminando a parte de lixar a caixa, a gente começar a aplicar.
resultado, ó, é esse daqui. Ó as caixinhas. Ó que legal. Ó a textura que ficou isso daqui, ó. E aqui, ó, você pode aplicar uma tinta aqui, um spray e tal, para dar uma diferenciada. É o que a gente vai fazer aqui, ó. A gente vai pintar esse R4, vai pintar essa parte aqui e aquela ali. A gente vai fazer umas coresinhas diferentes. Falar a verdade, eu tô pensando em só fazer esse R4 dourado aqui, mano. Não vou mexer em muita coisa não, senão vai ficar muito enfeitado, mano. Então eu acho que eu vou fazer só assim mesmo. Vou mostrar o outro lado pra vocês aqui, ó. Ó que bacanizado. Aí, ó, só bate pedra. Entendeu? Fica até parecendo, ó, que é um carpete e tal, entendeu? Ó, ó que legal. Bacana, bacaninha. Eu esqueci de falar pra vocês, aqui vai ser um de 12 da Ópera. Aqui vai ser 2 médios de 6, aqui vai ser 2 TI do Estranho, né? Esqueci de falar pra vocês, 2 médios de 6 frontal aí, da QVS, tá? Então, rapaziada, o que a gente vai fazer aqui agora, ó? Já tá terminado, já se passou 24 horas, secou. Ó como é que ficou a textura. Vendo, ó? Dá uma impressão até de como se fosse plástico. O que a gente vai fazer? A gente vai isolar aqui essas partezinhas, certo? Para pintar só isso daqui de dourado. Então, olha aí, pessoal. Olha como ficou. Dourado, ainda não está completamente seco. Não ficou um nota 10 não, mas ficou um nota 8. Nota 8. Então é pra vocês verem que vocês também podem fazer na casa de vocês, mano. Certo? É só esse detalhe mesmo que eu queria, que é por conta da loja. Depois eu vou mandar fazer um nome aqui, som, um adesivo, e vou colocar aqui. Outra coisa que eu vou falar pra vocês, rapaziada, ó. Quando vocês for envelopar na casa de vocês, envelopa tudo, porque eu deixei um pouquinho aqui, eu não sei se tá dando pra vocês verem, ó. Mas ficou uma lista. Se gostou, faz o que, Rami? Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Oh, rapaz, eu não esperto mesmo, hein? Então é isso, rapaziada. Se gostou desse videozinho aí, se inscreve no nosso canal, curte, comenta, compartilha. Isso é R4 Som Distribuidora, trazendo alguns conteúdos diferentes pra vocês. Chama. Ó a mão como é que ficou. Tchau, obrigado.